Queridos amigos e irmãos, a passagem do Evangelho proclamada neste quarto domingo do advento é de Mateus, capítulo 1, versículos de 18 a 24. Não tenhas receio de receber Maria, tua esposa. Eu me recolho e imagino a perplexidade e o sonho de José. Peço di non ter medo di accogliere o dom di Deus e Maria. Contemplo a cena, colocando-me no lugar di José. Maria si encontra grávida, per obra do Spirito Santo. José, se noivo, o che pensa e perché? Il O di José e o suo sogno. As palavras do anjo dirigidas a ele. E, enfim, o nome de Jesus, que quer dizer Deus salva, o Emmanuel, o Deus conosco. E a resposta de José. Maria é a primeira crente. Nela a palavra se fez carne. Quem casa com Maria. Acolhe o Filho, que pelo poder do Espírito Santo é gerado pelo Pai. Entrando em comunhão com ela, aceita o próprio Deus que através dela entrou na humanidade. A mãe de Jesus representa a igreja. E José representa Israel e cada um de nós. Como José, também eu devo tomar e casar Maria, isto é, a igreja. Só dela, só da igreja recebo Jesus o dom do Deus conosco. E Jesus é o filho. Ele é sempre apresentado junto com sua mãe, não podemos separá-lo dela. Por isso, quem rejeita Maria, rejeita o filho. Separar Jesus de Maria, de Israel, da igreja, dos irmãos é rejeitar a sua carne, que é salvação de toda a carne. O que pensar de quem procura Jesus sem aceitar Maria e a Igreja? Dentro da família e da comunidade, será que às vezes nós somos tentados de recusar o dom do outro porque não vem de nós mesmos? Será que eu considero o outro como o dom de Deus? Ouvimos no Evangelho que José fez como lhe ordenou o anjo do Senhor e recebeu sua esposa. Nestas palavras, encerra-se já a missão que Deus confia a José: ser guardião. Guardião de quem? De Maria e de Jesus mas é uma guarda que depois se alarga até a igreja. São José, assim como cuidou com amor de Maria e se dedicou com empenho alegre a educação de Jesus Cristo, assim também guarda e protege o seu corpo místico, que é a igreja da qual a Virgem Santíssima é figura e modelo. José realiza... Esta guarda com discrição, com humildade, no silêncio, mas, ao mesmo tempo, com uma presença constante, uma fidelidade total, mesmo quando não consegue entender. Desde o casamento com Maria até o episódio de Jesus aos 12 anos, lá no Templo de Jerusalém, José acompanha com solicitude e amor cada momento. Permanece ao lado de Maria, sua esposa, tanto nos momentos serenos como nos momentos difíceis da vida, na ida a Belém para o recenseamento e nas horas ansiosas e felizes do parto, no momento dramático da fuga para o Egito e na busca preocupada do filho no templo. E depois, na vida cotidiana da casa de Nazaré. Na carpintaria, onde ensinou o ofício a Jesus. José viveu numa constante atenção a Deus, aberto aos seus sinais, disponível mais ao projeto dele que ao seu. Deus quer a fidelidade à sua palavra, ao seu desígnio, e José é guardião porque sabe ouvir a Deus, deixa-se guiar pela sua vontade e por isso mesmo se mostra ainda mais sensível com as pessoas que lhe estão confiadas. Sabe ler com realismo os acontecimentos, está atento a aquilo que o rodeia e toma as decisões mais sensatas. Nele nós vemos como se responde à vontade de Deus, com disponibilidade e prontidão. Mas vemos também qual é o centro da vocação cristã: é Cristo. Por isso, como dizia o Papa Francisco no começo da sua missão, guardemos Cristo na nossa vida para guardar os outros, para guardar a criação. Entretanto, a vocação de guardião. Diz respeito a todos. É ter respeito por toda a criatura de Deus e também pelo ambiente onde vivemos. É guardar as pessoas, cuidar carinhosamente de todas elas e cada uma, especialmente das crianças, dos idosos, daqueles que são mais frágeis e que muitas vezes estão na periferia do nosso coração. É cuidar uns dos outros na família. O Papa Francisco dizia, os esposos guardam-se reciprocamente. Depois, como pais, cuidam dos filhos e, com o passar do tempo, os próprios filhos tornam-se guardiões dos pais. É viver com sinceridade as amizades, que são um mútuo guardar-se na intimidade, no respeito, no bem. Fundamentalmente tudo está confiado à guarda do homem. E é uma responsabilidade que nos diz respeito a todos. Mas para guardar temos também que cuidar de nós mesmos. Lembremos-nos de que o ódio, a inveja, o orgulho suja na vida. Então, guardar quer dizer vigiar sobre os nossos sentimentos, o nosso coração, porque é dele que saem as coisas boas e más, aquelas que edificam e as que destroem. Não devemos ter medo de bondade e também da ternura. O Papa Francisco dizia: cuidar, guardar requer bondade. Requer ser um homem de ternura. Nos Evangelhos, São José aparece como um homem forte, corajoso, trabalhador, mas no seu íntimo sobressai uma grande ternura, que não é a virtude dos fracos, antes, pelo contrário, denota fortaleza de ânimo e capacidade de solicitude, de compaixão, de verdadeira abertura ao outro, de amor. Não devemos ter medo da bondade, dizia o Papa Francisco, não devemos ter medo da ternura. Nós precisamos imitar São José, naquele serviço que tem o seu vértice luminoso na cruz. Devemos olhar para o serviço humilde, concreto, rico de fé de São José e como ele abrir os braços para guardar todo o povo de Deus e acolher com afeto e ternura a humanidade inteira, especialmente os mais pobres, os mais fracos, os mais pequeninos, aqueles que o evangelista Mateus descreve lá no Juiz Final. Sobre a caridade. Quem tem fome, sede, o estrangeiro, quem está nu, quem está doente, quem está na prisão. Guardar a criação. Guardar cada homem e cada mulher com um olhar de ternura e amor. Isso é abrir o horizonte da esperança. É abrir um rasgo de luz no meio de tantas nuvens. É levar o calor da esperança. Guardar Jesus com Maria, guardar a criação inteira, guardar toda a pessoa, especialmente a mais pobre, guardarmos-nos a nós mesmos, eis um serviço para o qual todos nós estamos chamados, fazendo assim resplandecer a estrela da esperança. Guardemos com amor aquilo que Deus nos deu. Senhor, nós te damos graças pela vinda misteriosa de Jesus à nossa humanidade como filho de Davi. Nós te louvamos pela ação do teu Espírito em Maria por esta nova criação, aurora de uma nova humanidade. Nós te pedimos pelas tuas comunidades que elas acolham e partilhem a vida nova recebida pela comunicação de teu Filho neste Natal que já vem. E que Deus abençoe a todos, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.